Fala galera, aqui quem? Fala Vagabos Manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, hoje eles acabaram descobrindo aí dentro dos arquivos do jogo a skin secreta da semana 7 de desafios. A skin dos desafios aí do grupo de caça, ok? Eu não mostrei ela na thumbnail nem no vídeo que eu fiz mais cedo, porque eu sei que muita gente quer ver de surpresa, né? Então eu não quero estragar a surpresa da galera. E manos, eu fiz um vídeo mais cedo, né, falando das skins e tudo mais, e agora há pouco saiu o nome das skins e também a raridade delas, ok? Então vamos lá, começando aqui pela skin secreta da semana 7, que é essa skin aí, manos. Ela se chama A.I.M, aí, né? Que é esse robozão aí, e você consegue ele, né, fazendo todos os desafios da semana 1 até a semana 7. É uma skin lendária, e junto com ele vem uma mochila que se chama Ellen. Pelo que o pessoal está falando, essa mochila conta as kills que você faz, tá ligado? Vindo aqui agora para as skins de futebol americano. Eu apostava que seriam skins raras, mas não, mano, todas as skins serão épicas. Ou seja, cada uma custará 1.500 V-Bucks, infelizmente, né, porque eu achei um pouco caro aí para ser todas as skins de futebol americano. 8 personagens no total foram encontrados, 4 mulheres e 4 homens. Tem uma mulher que se chama Blitz, um cara que se chama Endzone, o outro Gridiron, que é esse malucão aí, eu não sei se estou falando o nome certo, né, mas enfim. Tem a Interceptor, a Juke, a Rush, o Strong Guard e também o Spike, ok? Todos aí jogadores, né, de futebol americano, lembrando que todos eles são da raridade épica, ou seja, provavelmente, né, cada um deles custará 1.500 V-Bucks. Mas você terá, né, a chance de escolher 32 camisas de times diferentes e também numeração, né, de 0 a 99 em cada uma das skins. E outras duas skins também foram encontradas, que eu falei no vídeo mais cedo. Porém agora a gente sabe, né, a categoria que elas serão. Essas duas skins de juiz serão da raridade incomum, ou seja, cada uma custará apenas 800 V-Bucks. Bem legal, né, pro pessoal que não tem muito dinheiro aí para ficar comprando V-Bucks toda hora. Tem a juíza que se chama Whistle Warrior e também o cara que se chama Stripped Soldier, ok? Os dois juízes aí, né, digamos assim. Meu inglês também é uma maravilha, né? E também foi encontrado aí algumas picaretas, né, manos? Uma delas que é incomum se chama Golden Pig Skin, bem bacana essa picareta. Outra também é incomum, se chama First Downer, que é essa picareta malucona aí. E também duas picaretas raras foram encontradas. Uma se chama Axe, que é Ash.X.E, que é essa picareta aí, e a outra se chama Upright Axe, que é essa aí, mano, que também é rara, né, aí da cor azulzinha. E a única asa delta encontrada se chama Touchdown, que é uma asa delta incomum, também vai ser bem barata. E por último, duas danças foram encontradas. Uma dança incomum se chama Denied, que é essa dança aí. E a outra dança barra gesto encontrado é da categoria rara, que é essa dança aí. Então é isso galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, lembrando que a skin secreta da semana 7 você consegue, né, fazendo todos os desafios da semana 1 até a semana 7, que é a skin lendária, né? O que você achou da skin lendária? Comente embaixo se você preferiu ela, ou o visitante, ou até mesmo o algoz, né, da temporada passada. Eu espero que essa skin tenha alguma coisa a ver com a linha histórica do jogo nessa temporada, já que o algoz na temporada 5 não teve nada a ver com o game, tá ligado? Eu espero que esse robozão aí maluco tenha alguma coisa a ver com a história do jogo. Mas enfim, né, deixe aí nos comentários a sua opinião se você gostou aí dessa skin secreta e também das outras skins que foram encontradas nos arquivos do jogo. Deixa seu like se gostou, manos, porque não custa nada e vai estar me ajudando demais. E mande pro seu amigo também que adora comprar as skins para ele ficar sabendo dessas skins antecipadamente, né, caso ele goste de alguma e dar aquela poupada nos V-Bucks, beleza, manos? Então é isso, galera, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falows, e eu fui!